Pera aqui, quem tá aqui? Henrique, em busca de mentiras? Mentira, em busca de aventuras. Top. Titinho quase jogou reserva. Quase que foi o primeiro reserva da minha vida. Fala galera, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Adventure 5.0. Galera, hoje mais uma vez vamos na rampinha do Ciméria. Rapaziada, já chegou aí. Titinho, Fabinho, nosso amigo Wagner. Hã? É o Vitor. Ah, ele que é o Vitão. Isso é porque eu comprei a câmera com ele. Imagina se não tivesse comprado, hein? Então, galera, mais uma vez, vamos botar pra cima e vamos ver no que vai dar. Os dois sabem fazer a orelha? Você foi, não fiz em Friburgo? Quem fez a orelha foi ele. Mas sabe qual é a linha, sabe? Você pulou que vai pra frente da ponta? Primeira em boca da ponta. Esse aqui pano esquecendo do origami. Bota esse origami na mochila agora, por favor. Qual é a frequência? Teste rádio. Alvo do PQ na escuta. Prossigo, Mar Bravo na escuta. Só se tiver subindo aí em cima da cidade, mas se não tiver, é direto pro pouso. Valeu! Aí ficou tortona. Vamos lá, Robinho. Pressãozinha tá boa. Só que ó, tá errado. Pode ter nenhuma linha por cima do ar. Bora. Vacilo. Bora na cabeça. Bora na cabeça, tá lindo. Vai, direção, vem pra trabalhar. Vai trabalhar no freio. Vai aqui, aqui. Excelente, muito bom. Controle esse candozinho aí, atuando nos dois freios. Vai por cima do morrotezinho ali, ó. Um pouquinho de direito. Beleza, alinhou, mão alta, deixa voar. Mais uma decolagem do Ciméria, galera. Vamos que vamos. Amiguei o vale.
Nada ainda, mas um passeiozinho gostoso. Mantendo a reta do pouso. E vamos que vamos. Tá top hoje, cheio de nuvem, mas tá bacana, galera. Demais, galera. Vou manter o curso aqui. Esse primeiro aqui é Almir Júlio. Sou eu, Joe. Não.
faz a aproximação pela esquerda pra fazer o S, tá? E agora joga lá no meio, volta e vai fazer a aproximação. Vou deixar por tua conta aí, vamos te aprender. Não, volta não, joga pra cá, joga pra cá, joga pra cá, joga pra cá. Fala galera, aqui, quem tá aqui? Henrique, em busca de mentiras? Mentira, em busca de aventuras. Titio, todo mundo pousou aí, Henrique deu uma orientação no pouso, Fabinho pousou, todo mundo top. Titio quase jogou reserva, quase que foi o primeiro reserva da minha vida, mas não foi hoje, moleque. Até foi, só que ele caiu aqui no chão, aqui no pouso já. Meia boca, mas não deu nada, graças a Deus. Então tamo junto, galera, mais uma vez. Acompanha aí o canal. Quem não é inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha com os amigos e vamos que vamos. E vamos para a próxima aventura, que agora é Foz do Iguaçu, galera. Então vamos que vamos.